pratos na cabeça, grande bunda que ela tinha. Até dar beijo na boca, roubar manga, roubar roupa no quintal da vizinha. O de conta que falou que bem cedo começou com as bitolas mano a mano. O salário que mingou, a comida que aumentou, o preço de ano pra coisas da terra.